jogo, Câmara do Brasil do Pinhalves vai explorar Celso Caputo. Dá para usar uma seca, Pedro Carnaz, novamente Celso Caputo, tem o apoio de Pedro Paz, prevê já o cruzamento, é para a área, atenção. Apoio de mano do lado direito, é para lá que vai a bola, mas não há falta de Eduardo da partida. Sai o Pinhalvense e agora sai com o mundo. Celso Raposo, tem Pedro Carneiro, vem para dentro, Celso Raposo tem... O capitão do Pinhalvense aqui com algum espaço, tentou tocar Celso Raposo, vai ainda tentar recuperar, mas já não consegue agora sim. José Semedo e um golo importante porque dá aqui uma tranquilidade numa partida que não estava nada fácil para a vitória. Atenção a Celso Raposo agora, vai entrar na área, pode assistir o cruzamento. Podia o penalti os homens do Pinhalvense. Celso Raposo mais uma vez, está com o Serrão. É para o drible, Celso Raposo entrega curto para Pedro Carneiro. O apoio de Celso Raposo novamente, aqui uma reação ainda que tímida da equipa do... Jogo, recuperação de bola de Celso Raposo. Arranca Celso Raposo, tem o apoio de João